AV Media Brasil, placas de captura e equipamentos de som para gamers. Seja um parceiro, links na descrição. Abacate, abóbora e Abraão. E qual é que é? Caralho, que merda. Depois de um pato. Eu ia falar. E é com essas três palavras do início do dicionário que eu começo aqui minha entrevista. E eu fiz o com pato. Com pato. E é com um pato que eu começo aqui uma entrevista com Ed Gama Edson, o ser humano. Não que... existe essa pessoa. Não? Não. Não? Não. Éder. Elder. Elder não dá. Elder é a única Elze Gama. Que não vira Ed. É Ederson. É, fica a dica aí, quem conseguir acertar vai ganhar. Edval. Errou. Gente, hoje eu tô aqui nesse vlog no Castroverso sem cortes aqui, porque aqui não tem edição. Porque se a gente erra aqui, foda-se, meu irmão. Aqui não tem. Porra, é tipo um programa do Datena, sem cortes, sem papa na língua. Mas sem corte não é o Márcio Rezende? Márcio Rezende é um novo apresentador. De Freitas, o árbitro, né? Márcio Rezende de Freitas. É o árbitro, Marcelo Rezende de Freitas. Não, como é que não é o árbitro? Nenhum sim. Como é que é o árbitro que é Marcelo Rezende de Freitas? Pensa no seguinte, começa o jogo, meu filho, dá trabalho pra apitar, meu garoto. Aí corta a câmera. Corta pra bandeirinha. Olha a bandeirinha aí. Gostosa. Que merda, hein? Então, eu vou entrevistar vovô. Hoje, Deus vlog tem. Gago, primeiro vlog gago do já Brasil. Já temos o pato, vovô e mais uma palavra que a gente daqui a pouco vai escolher aqui. A gente vai hoje entrevistar Ederson Gama, o ser humano além do humorista, porque você caiu de paraquedas no canal, né? Você não tava, por exemplo, no clipe do musical Castro Brothers quando entrou, que você não entrou estava. Depois, né? Na verdade, eu estava. O gigante não tava, não pois, tava. Não, a gente tinha duas opções. Eu ia falar que eu cresci. Ele tava. Que eu cresci. Ele tava no clipe, mas não deu outro descer. Filmou um pouco. Inclusive, mais a gente queria dizer que o gigante Léo tá em todos os vídeos do canal. É porque. Inclusive, ele tá aqui tá agora. Aqui. Olha aqui. Fala aí, gigante Léo, pra galera. Toca aqui, cara. Pô, gigante. Curioso, que por que ele falou só quando estava ali embaixo? Porque o microfone que eu tô aqui... Dessa lapela invisível, que não é esse... lapela invisível. Tá certo. Eu fui usar pro Gigante Léo. Essa é a entrevista mais prolixa que até... até agora não conheço. Eu não sei o teu nome. Eu não sei. É a pior entrevista. Uma das piores entrevistas do Brasil. Eita. É muito bom ter o personal Faustão, né? Do lado. Eu gosto do Faustão, que é um eita meio dark, né? Eita. Cara, o Faustão, ele tem uma parte demoníaca do programa dele. Que é a parte que ele vai, tipo, sempre tem a gorda, que ele sempre faz aquela mesma piada. Já falei que não pode trazer prima no Faustão, porque a prima sempre acaba. Aí entra o demônio, se dando mal. Caralho, dá um medo. Cara, parece o Dark Faustão, tipo assim, você tem tipo um mundo do mal, aí vem um Faustão numa capa assim, tá ligado? O Dark Fausto, que é tipo Star Wars Globo, seria o Dark Fausto. Muito foda. Muito mole. E é assim que a gente não começa a entrevista aqui. Ed, porque você caiu de paraquedas no canal e a gente tava sempre na música fazendo, né? Você era uma das opções e o Léo também, porque na música era tudo com ão, né? Aí tinha o Fred, é o tiozão, o Studart só quer pegação. Aí tinha o Henrique, adora confusão, o Igor não quer gravar não. A gente tinha duas opções faltando ali, que era... O Léo é um anão. E o Ed imita o Faustão. Eita! É, e daí a gente... Só que não rolou... Mas você caiu de paraquedas e as pessoas agora se perguntam, o Brasil pergunta, quem desde o Oiapoque a Orlando, que agora mudou, né? É, porque agora... Na verdade, o Oiapoque é em cima, é de Orlando ao Chuí, né? De Miami ao Chuí. De Miami ao Chuí, Orlando é mais em cima. Orlando é mais em cima? É, de Orlando ao Chuí, então o... Eu achando que o buraco era mais embaixo e o Orlando é mais em cima. Você sabia que tem mais brasileiros em Orlando do que orlandos no Brasil? Isso aí é uma boa constatação. É verdade. Fica aí o alerta pro IBGE. Sim, é verdade. E a gente não começou aqui. Não, tá gigantesco essa entrevista. Não, é muito bom. Que é curioso isso, né, cara? Que você parar pra ver. O que é curioso? Fala pra mim. Eu vou falar pra você que é curioso. Ah, então me fala, então. Esse negócio de cidade é Orlando, né? Quem chegou e falou, eu vou fundar a cidade? Fundei, meu nome é Orlando, vou fundar vou a cidade. Vou botar o nome da cidade. Minha cidade é Orlando. É, imagina que eu... Porra, se for levar essa loja, imagina um cara que se chamava Macapá.
um cara que se chamava... Macapa Anderson, não, esse cara. Então, se continuar essa... Como é que fala? Foi eu que fundei Pau Grande? Eita, eu ia chegar nessa piada. Ah, mas imagina no futuro as pessoas vão fundar a cidade. Tem uma cidade chamada Whindersson. Oh, Whindersson. Uma cidade chamada... Whindersson City. Porra. Uma cidade Marcos Castrolândia. Pior. Castrolândia. Cara, você sabe que... Poucos sabem, né? Mas Juiz de Fora, né? Você sabe, Juiz de Fora é o nome popular pra quarto árbitro Minas Gerais. Minas Gerais. E que pouca gente sabe que Juiz de Fora também existe nos Estados Unidos. Chama Outside Judge. É verdade. Poucos sabem também, mas São Francisco... Na verdade, o nome da cidade não é São Francisco. É San Francisco, porque vem do espanhol. Não tem piada. E tem também uma cidade que é... Faustão. A pessoa tosse como uma locomotiva. Tipo, que ele foi o Faustão, fosse um vampiro. Ele teve transformando em Dark Faustão. A pessoa virava, não dava lua cheia, eu virava... Ia ser, que é lobisomem, no caso, mas ia ser bem bacana. É porque eu tô por dentro do folclore nacional. Sim. E engraçado que a gente não começou ainda. Não! Entrevista! Começa agora. Entrevista agora, então... Você caiu de paraquedas. Você caiu de paraquedas no canal. Quarta vez. E é isso, né? Você caiu de paraquedas de mesmo. É isso, então, né? Tá. Valeu, cara. Foi uma boa entrevista. Eu comecei aqui com a Edgama. Swed, só fala o que você fazia antes de ser comediante, pra gente trazer uma informação aqui pro pessoal. Informação relevantíssima. Eu sou advogado. Opa, então é isso. A gente aprendeu um pouquinho mais sobre você. Sobre direito. Então a gente conhece um pouco mais a Edgama aqui hoje. Essa foi a entrevista com a Edgama. Valeu, gente. Um abraço. Eu vou dar um abraço. Com um abraço. Você não dá um abraço nem em mim, como é que as pessoas vão... Super fera, hein? Eita! Eu sempre quis abraçar o Faustão. Só me dá um abraço aqui, meu.